Antes, né, da gente continuar aqui um pouco na leitura dessa reação no mercado, eu quero trazer aqui ele, Vandika Silveira, nosso comentarista que está chegando aqui na nossa programação da BMC News. Em primeiro lugar, Vandika, seja sempre muito bem-vindo, bom dia. Bom dia, Paula, bom dia, Felipe, bom Débora dia. e a todos vocês que nos assistem. Um prazer estar aqui mais uma vez. Prazer é sempre nosso. Vandika, queria ver, ouvir né, a sua leitura, inclusive, Copom acertou ali na redução, no comunicado, como que você viu? Paulo, eu acho que era unânime que a gente teria uma queda de taxa de juros, já estava na hora, tudo indicava para isso, principalmente os dados. Tá certo? Decisão de Copom não tem que ter coração, tem que ter foco em dados. É razão pura. Nós tivemos uma decisão extremamente dividida. Né? Quem teve o voto de Minerva foi o presidente do Banco Central, e existia, de fato, uma pendência é, para o lado 0,25. Essa, essa pendência o mercado já tinha incorporado e a expectativa era que fosse 0,25. 0,25 para meio é uma diferença razoável, especialmente num país que precisa estar muito atento com picos inflacionários, mas eu acredito que questões internacionais. A queda do preço de commodities, uma estabilização ainda que subindo o preço de petróleo, Estados Unidos Chegando ao fim do seu ciclo de aperto, as condições macroeconômicas se fizeram corretas para um corte de 0,25. Embora exista essa questão do lado da leitura do comunicado do Banco Central, tem gente que disse que o Banco Central cedeu às pressões da sociedade. Não foi o caso, essa é uma leitura errada e que não deveria ser considerada. Isso é muito importante que a decisão foi tomada. Totalmente pautada em questões de números, questões técnicas. Existiam razões suficientes para 0,25, que seria a minha escolha, mas também existem razões que eu compreendo e incorporo à minha análise de 0,5. Portanto, não houve um erro, houve uma condição econômica e uma condição de dados que mostraram essa oportunidade de um corte. A minha preocupação agora. É se a gente vai balizar as, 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 os cortes futuros que haverão em 0,5 ou 0,25. Porque é muito complicado você começar com a base e depois passar uma mensagem que a economia não vai tão bem, ou que a inflação tem se mostrado mais errática, ou que mais pegajosa na queda, dizendo que você vai voltar a 0,25. Já existe pressão no mercado, uma vez que a gente assumiu que existe esse, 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 essa condição de 0,25 como uma coisa inercial, que daqui para frente é tudo 0,25, que a gente já tem pressão do mercado para 0,75. Isso é um erro, essa expectativa, essa leitura do, do mercado. Do mesmo jeito que eu critico o governo por fazer pressão política, também existe a crítica para o mercado com essa expectativa de forçar a mão do Banco Central. O Banco Central. Ele não vai tomar decisões que não sejam técnicas. Vale lembrar que as condições foram muito apertadas e, com a entrada de dois novos diretores, a gente teve uma clara indicação que existem duas correntes de pensamento lá dentro. Então, não houve, não houve erro, não houve exagero, 0,75 teria sido um erro, um exagero, mas tudo dentro da normalidade e das expectativas. <music>